Galera, olha que sol bonito. Alto sol. Vou descer lá embaixo na BR lá pra filmar outro vão. Dá pra ler. Estão roubando aquilo. Deixa roubar, agora vou apreciar o sol. Ó, o girassol. Diz que cega o sol, mas eu acho que não. Tá tudo errado aqui, ó. Tem um até que tá com o pescoço quebrado. E outro tá aí, o sol tá pra lá. Tá lá pra cima. O sol tá pra cima. E o girassol tá pro lado de cá. Tá tudo errado aí, ó. Um girassol, babosa, alguém conhece como aloe vera, o couve e o pé de tomate, o tomatão. Vamos ver esse sol maravilhoso. Chegou sozinho. Chuva.